Olá, tempo de jabuticaba e de repente todas resolvem aí amadurecer ao mesmo tempo porque o clima esquentou bastante, né? Eu vou passar para você um método aí para você aproveitar toda a jabuticaba, que é um vinho de fermentação natural, onde vai conservar todas as propriedades da jabuticaba, tá? Aí você não vai perder nada e o método é muito simples, muito fácil de fazer, é caseiro, qualquer pessoa pode fazer em casa, tá? Então, vamos lá? Vamos lá então, eu vou passar para você uma técnica bem simples de vinho feito com a jabuticaba, tá? Nesse caso a gente vai utilizar aqui 5 quilos de jabuticaba e o açúcar eu vou utilizar 300 gramas. Você poderia usar para 5 quilos de 300 gramas até meio quilo de açúcar. Mas eu já não gosto de usar muito açúcar em demasiado, acho que eu prefiro assim um vinho assim mais natural, mais seco, tá? O objetivo do açúcar é auxiliar na fermentação, tá? O mais aconselhável é o açúcar cristal, tá? No caso, eu vou utilizar é a mesma técnica que eu uso para fazer o vinho de uva, tá? Que é um processo natural, biológico. Eu vou macerar a jabuticaba para ela soltar um pouco o líquido e facilitar o processo da fermentação. O objetivo dessa técnica aqui é assim bem simples para que qualquer pessoa possa fazer na sua casa com o material que tem, tá? Sem precisar fazer, né, grandes investimentos para isso. Tanto que eu vou utilizar um garrafão desse de água mineral de 5 litros para depois colocar as frutas aqui dentro para o processo de fermentação, tá? Eu não vejo assim problema de utilizar o plástico, porque vai ficar pouco tempo aqui dentro as frutas, no caso o mosto, né, para fazer a fermentação. Então, o tempo da fermentação também depende muito da sua região. Quanto maior a temperatura, mais rápido acontece o processo natural da fermentação, tá? Que vai transformar ali os líquidos, tal, o açúcar acaba se transformando em álcool, né? Por exemplo, uma temperatura de 30 graus, considerado uma temperatura alta, ele vai ter um processo rápido, 5 dias ali, no máximo 7 dias. Na minha região já é um pouco mais frio, então aqui a temperatura média 23, 24 graus. Então vai demorar um pouquinho mais, ali até uns 10 dias eu vou deixar, tá? Então vamos lá? Então, olha que mosto bonito que está formando. Então já já a gente vai passar esse mosto aqui para essa garrafa, tá? Até improvisei um funil aqui, justamente como uma ideia para você. Eu até tenho na chácara, tenho todo o equipamento para fazer a vinificação, que a gente faz o vinho de uva, né? Mas aqui o objetivo é usar um materialzinho bem simples mesmo, tá? Você já vai ver aí o próximo passo. Aqui usando então a criatividade, tá? Aqui no caso eu peguei uma garrafa PET aí, tá? Cortei ela, fiz aqui improvisei aqui um funil, tá?
Essas toalhinhas bonitas aqui, a minha mãe que faz, tá? Olha que coisa linda, ela adora fazer artesanato. Aqui colocando o mosto na garrafa. Pode já ir soltando também um pouco do açúcar, tá? Para ir já misturando. Vou deixar um pouco mais para o final também. E quando tá quase cheia a garrafa, eu solto aí o restante do açúcar, tá? Eu não enchi bem a garrafa porque quero deixar um espacinho para mexer, tá? Aí eu tampo. Como ficou um pouco de espaço ainda aqui, isso me facilita para mim agora misturar bem o líquido, tá? Você vai, pelo menos uma vez por dia, vai homogeneizar, né? Dar uma agitada, porque a tendência é a casca subir e o líquido ficar embaixo. E a casca é o que tem o corante, que vai dar a cor ali que tem os flavonoides, né, que é riquíssimo isso aqui. Então, você agitando sempre vai ajudar a soltar melhor essa cor. Agora, algo bem importante que não pode ser esquecido em hipótese alguma, tá? Senão você vai acabar explodindo aí sua casa. Você vai fechar de maneira que fique uma folguinha aqui, que fique frouxinho para que escape aos poucos o gás da fermentação, tá? Essa folguinha aqui que você vai deixar é coisa assim mínima, tá? Só para não arrochar ele mesmo, porque ele tem que ficar praticamente fechado de maneira que não entre nenhum inseto aqui, tá? Aí você só vai fechar aqui uma vez por dia quando você vai agitar bem, tá? Para que homogeneize bem, né? Misture bem os líquidos, tá bom? Aí você vai puxar de volta, né? Deixa frouxinho, coloca lá num cantinho lá, de preferência abrigado da luz, lá um escurinho lá, e deixa ele quietinho lá, que ele vai, aos poucos ele vai se transformando em vinho, tá? Então a gente vai aguardar aí uns dias e depois a gente continua o próximo passo. Passado já 7 dias, a fermentação intensa ainda, poderia que chega até escorrer um pouquinho, tá? A dica é, com uma colher de madeira, faz esse movimento para que a casca volte a baixar, porque a tendência, como eu já havia falado, é sempre o líquido ficar embaixo e o sólido subir, tá? Então, isso aqui vai fazer com que a casca volte a juntar com o líquido para facilitar aí que solte a tinta da casca, que é rica em flavonoides, aí os taninos, que são importantes, né, para a saúde, vai acabar voltando. Aí tampa novamente, bem tampado, para que a gente possa fazer esse movimento aqui para juntar bem o líquido com a casca, tá? Aí volta e não esquece de soltar aqui de novamente, tá? Deixar ele frouxinho para que continue o gás escapando, tá? Passado então os 10 dias,
jabuticaba já processo adiantado de fermentação. Agora a gente vai coar. Eu vou utilizar um escorredor desse tipo de escorredor de macarrão e mais uma bacia embaixo. Então, vamos lá. Uma dica, já que a gente não vai precisar mais desta garrafa, a gente pode cortar ela aqui. Dessa maneira. Já separado o líquido do mosto, deu uma excelente quantia, né? Olha aqui, que bonito. Aí deu uma quantia muito boa aí para 5 quilos de jabuticaba. Depois, esse mosto eu utilizo para fazer adubo, tá? Para as minhas plantas, e também a garrafa que eu corto, depois eu também utilizo para fazer minhas mudas. Depois eu faço uns furinhos aqui embaixo, coloco a terra, o que precisa, e faço minhas mudas. Inclusive faço a muda de jabuticaba aqui. Agora eu vou passar o líquido para esse garrafão aqui, onde vai fermentar por pelo menos mais um mês para terminar o processo. Esse garrafão eu faço um preparado aqui, um aparato aqui com. É muito simples de fazer, uma rolha, e você faz um orifício aqui. Eu prefiro essas rolhas mais sintéticas, onde é mais fácil fazer um furinho com um ferrinho quente. Depois eu uso aqui uma caneta aí, né? Um pedacinho de uma caneta, já que não se usa mais. E isso vai fazer com que o gás da fermentação solte aqui nessa garrafinha com água. Aqui eu vou percebendo depois umas bolhas. Isso também permite com que não entre nenhum inseto e também não fique entrando ar. Então o ar só vai sair e não vai entrar. E essa mangueirinha aqui é dessas tipo mangueirinha de chuveiro, tá? Então tudo muito simples. Você não precisa investir, né? Pode fazer com o que você tem em casa, tá? Tenta imaginar o aroma que já está soltando isso aqui. Olha que líquido bonito, maravilhoso. Então agora, continuando o processo, eu vou acrescentar mais 200 gramas de açúcar cristal. Agora vai ficar descansando aqui por pelo menos uns 30 dias, que é um tempo médio,
Por que eu falo tempo médio? Porque depende muito da temperatura aí da sua região. Se tiver mais calor, vai demorar um pouco menos. Se tiver mais frio, vai demorar mais, tá? Então, 30 dias é um tempo médio. Mas nada impede que você deixe aí um pouco mais, aí, talvez até 60 dias. Vai acontecer agora que o líquido vai ficando em cima e alguns pequenos sedimentos ainda vai decantar, vai ficar no fundo, tá? Então depois você vai ver como que eu faço para na hora de engarrafar, tá? Esse aparatozinho aqui simples ajuda a gente controlar e ver como é que está a fermentação através das bolhas que vai formar aqui. Quando parar de formar bolha é porque o processo de fermentação terminou. Aí você não vai correr o risco aí de explodir suas garrafas depois, tá? Vou te dar uma outra dica, caso de repente você não tenha tempo ou não tenha materialzinho para fazer esse aparato aqui. Sabe quando você compra um vinho, vem essa tampinha, né, que vem em cima da rolha aqui. Você vai colocar essa tampa aqui de maneira que não fique totalmente lacrado, porque ela já é meia afogadinha, né? Ela já é meia frouxinha, tá? Isso vai permitir com que o gás da fermentação escape e não vai permitir que entre algum inseto aí que é atraído aí pelo aroma, né? Não é o ideal, tá? Mas de repente aí para uma pequena quantidade não vai ter tanto problema. Então vamos aguardar o tempo e segue no próximo capítulo do vídeo. Então já passado um tempo, agora a gente vai travasar, vamos passar por gravidade o líquido desse garrafão para esse outro que está aqui. Para isso eu vou utilizar aqui um equipamentinho bem simples, né, bem caseiro, uma mangueirinha que você encontra fácil. Vou usar um ferrinho, no caso aqui eu estou usando um ferrinho desses de boia de caixa d'água, que ele já é próprio para água, ele não oxida e não enferruja, né? Mas você pode também fazer com um arame mais grosso. O objetivo desse ferrinho é fazer um limitador aqui para que a mangueira não vá até o fundo, para não puxar o sedimento que a gente não quer. Então vai pegar o líquido aí mais puro. A gente vai fazer essa passagem e vai analisar para ver se já limpou o suficiente para a gente poder engarrafar, tá? Quanto mais limpo o líquido, mais tempo você vai poder guardar, aí envelhecer o seu vinho, tá bom? Então, nessa hora, é que a gente vai ver se realmente decantou o sedimento o suficiente para a gente poder engarrafar, tá? Você está ouvindo uma passarada aqui? Esse é um periquito que vem numa árvore que comeu umas frutinhas aqui nessa época, tão alvoroço aqui, tá? Aqui está o nosso vinho, uma cor maravilhosa. Imagina o aroma, o perfume que isso aqui está soltando. Eu já provei, está maravilhoso, olha que cor linda. O tempo que eu deixei decantando é o suficiente aí para eu engarrafar e deixar guardado aí pelo menos um ano.
Se você deseja guardar por vários anos, eu aconselho fazer a segunda filtragem. Você deixa no garrafão decantando mais um tempo com aquele aparatozinho que estava ali e depois você passa de novo. Como aqui eu não vou conseguir guardar por mais um ano, então eu deixei um pouquinho de sedimento, né? Aí com 6 meses guardado, você vai perceber que vai ficar um aroma, um sabor muito especial, tá? Com um ano, mais ainda. Então, aqui está nosso vinho. Para aquela quantia de jabuticaba, então, vendeu 3 garrafas de 750 ml, essas garrafas de vinho. Um pouco do líquido acaba, durante o processo todo, evaporando, tá? A gente também prova um pouquinho para ver como que está ficando, então reduzir um pouquinho. De 2,5 litros, acabou reduzindo aí para 3 garrafas, então de 750 ml. Agora eu vou falar para você algo bastante importante. Antes de engarrafar, você vai lavar bem a garrafa e por dentro da garrafa você deve enxaguar com uma água fervida. Você ferve uma água para esterilizar bem e aí você enxágua a garrafa com essa água quente. Não precisa colocar água fervendo dentro da garrafa, espera diminuir um pouco a temperatura e depois você enxágua bem. Isso vai evitar qualquer tipo de contaminação que venha com o tempo e possa deixar o teu vinho com um sabor avinagrado, tá? Então, a parte de esterilização é muito importante para a conservação e qualidade do vinho. Outra coisa importante é a rolha, antes de você fechar, você também ferve. Coloca ali numa panelinha com água quente, dá uma fervida e depois você fecha. Então agora é só etiquetar, colocar a data para a gente não se perder no tempo e o vinho está pronto. Aí, claro que com o tempo ele vai envelhecendo e vai dar um sabor mais especial. Agora que você já sabe fazer o vinho, se inscreve aí no canal e não perca o próximo vídeo sobre licor e jabuticaba. Se gostou, compartilhe aí com seus amigos. Faça o seu vinho e depois me conte como ficou. Um abraço a todos, até a próxima, saúde e vida longa!